Já, tem alguns, mas agora assim, que eu que não me morre. Tchau e alguém votar. A hora que você leva antes de princípio. Tipo, e tchau desses que você crê e deu mão. E para uma restauração, você começa de novo. Você quer, ele só quer ter que buscar se, para conseguir bem entrar lá de Cuba, você entende? Já que ele quer ter apoio, que na Espanha é carona. Now, now, não quero ter deixado para mais de mim da mão. Pode ter certeza, bebe-me de felicidade que pudam. Tenga que ficar e peço de.